É o Bautizo del Príncipe Louis, é o terceiro hijo de William e Y. Kate Middleton, se levou a cabo este lunes Y, además de la assistência de vários royals Meghan e Y. Harry incluídos, o boom. Detalhe que lama la atención, de acordo com la página web de la realeza, los duques de Cambridge servieron a sus invitados una porción del mismo pastel de su boda. Depois de la ceremonia, los invitados se trasladaram a Clarence House, donde disfrutaram um menu que foi acompanhado por el mismo pastel que William e Y. Kate servieron en su boda em 2011. Se trata de uma porção del postre que se mantenia em conservação desde há 7 anos. De acordo com la tradição, los padres devem guardar um nível del pastel que serviram em sua boda para el bautizo de su primary rupero William e Y. Kate Lorenieto com seus 3 hijos, el pastel de bodas de los duques de Cambridge, designado por Fiona Kearns, está baeto de 17 pasteles individuales de fruta Y tenia 8 niveles. Estava decorado com glazeado de crema e Y betune com la técnica de Joseph Lambeth. Tenia 900 flores heladas individuales Y horas de 17 variedades diferentes decoradas em ao pastel. Um dízeno de guirnaldas é o centro que coincidia com as guirnaldas arquitetônicas decoradas em la parte superior de la galeria de imagens del Palácio de Buckingham, la habitação em la que se exibia el pastel durante la boda. El bautizo inclui outras tradições reais, entre elas, el roupão del pequeno royal que é o mesmo que usaram George Y, Charlotte Y, la pila bautismal que é a mesma que la família real ha. Usado desde o nascimento de la Primer Rija de la Reina Victoria, los invitados a la celebração real tuvieron la suerte Y el privilegio de probar el icônico pastel de bodas de William e Y Kate. Esse é o mesmo que serviram o bautizo de George Y, Charlotte, foto, Shutterstock, mas NOTICISNMSN é o príncipe William e Y, la princesa Kate celebraram seu 7º aniversário de bodas, fonte Pipo.